Fala pessoal, eu sou o Douglas. Fala pessoal, eu sou a Carla. E sejam bem-vindos ao Ao DK React. E hoje vamos reagir ao nosso primeiro pedido do canal, ao rap do Itachi, essa dor que eu causei. Para vocês terem ideia do peso desse rap, tem 101 milhões de views. Então, bora pro vídeo. Eu cresci como um prodígio do clã Uchiha, o melhor entre os melhores na Vila da Folha. Por ter crescido na guerra, criei fortes ideais. Brabo. Eu vi que uma revolução se iniciaria. E eu sei Sozinho. bem o quanto a guerra machuca pessoas. Quanto sangue vamos derramar até finalmente alcançar a paz. O meu clã queria uma rebelião e meus pais sabiam que eu tinha uma missão. É Aí, que pra meu irmão. poder vermos a luz, antes temos que estar no meio das trevas. Minha missão era assassinar meu clã, pra impedir o começo de uma nova guerra. Parece que ele sempre esteve nas Eu trevas. aceitei, mas Isso. com uma condição: Esse clube eu teve que não fazer, velho. Foi tirarei a vida brabo. do meu irmão. Ele poderá crescer pra escapar da maldição. Se sabe que puder viver. Os Uchihas a morte conhecerão. Fiquei até Numa noite arrepiado já. escura, matei as famílias do meu clã uma por uma. Corpos já sem vida, estirados pela rua. Ninja traidor, iluminado pela lua. Eu tirei a vida dos meus pais. Esse sempre será o maior trauma. Eles dizerem que entendiam meus motivos não impediu que caíssem minhas lágrimas. Meu irmão nunca acreditará, mas saiba que foi por amor. Crescerá pra odiar e querer me matar, isso me traz dor. E um dia ele se vingará e pra mim será um favor. Por finalmente me apagar do meu mundo tão sem cor. Um corvo voou por nuvens vermelhas. Eu me juntei a Akatsuki. Sasuke, se um dia se ouvir essa lamentação aqui, eu só queria Essa parte é pedir. muito foda, velho. Oni, Muito chame, top. desculpe. Sinto Ele sempre essa fazia isso com o dor Sasuke, né? top, top. Que causei no meu passado. Não tenho Colocava o dedo na Ela. testa dele. Me tornei um Cara, renegado. mano, pra Para teu perdão, Sasuke. abrir um monte de Acho que estudo já é pra. muito tarde para Fez um sacrifício, né, mano? Sinto essa dor que causei no meu passado. Não tenho amor, me tornei um renegado. Para teu perdão, Sasuke, acho que já é muito tarde para mim. Uchiha Itachi. É. Esse. O arco do Itachi no Naruto, pra mim, é um dos mais pesados que tem. Porque o cara tem que sacrificar o clã dele, né? Ao prol de um bem maior, mas mesmo como um herói, né? A vida toda foi tratada como um vilão. E o sacrifício que ele fez aqui, a música, o 7 minutos, ele faz isso, ele põe o detalhe, faz música muito detalhada com a história do anime. Os caras são top. E o sacrifício que Itachi faz no anime todo, o enredo dele todo é top, top. Quando eu vi ele antigamente, mais novo, né? Eu entendia o quanto eu entendo hoje sobre isso, mas quando eu envelhecendo na maturidade, nós ver que o que ele fez foi um sacrifício imenso, que se não fosse isso no anime, fi, ele é um dos principais no anime. A história dele é uma das mais dolorosas e mais bonitas, claro. É, gente, não tem como não chorar, né, nesse vídeo, né, nesse rap do Itachi. É um dos mais tristes, assim, uma das histórias mais lindas que tem, né? E eu dou uma nota 10, né?
tiver mais que 10, eu dou até mais de 10. De tudo, é. Que é um monte de tipo, é linda de parte, né? Porque ela é. Não, dolorida. É linda, tipo, no fato dele ter conseguido se libertar no final, né? É. Porque você fica sempre. Quando você vê assim, né? Você tá vendo lá, você fica sempre querendo. Tipo, torcendo pro Sasha saber a verdade logo do irmão dele. Aí fica sempre remoendo. Aí no começo antes eu pensava, tipo, por que o Itachi fala logo pro Sasuke o que aconteceu pra poder eles viver bem e ele ter mais o convívio com o irmão dele, mas aí ao mesmo tempo você entende o lado dele, né? E vários outros também fizeram sacrifício, como Jiraiya, Minato, sem palavras pra esse cara. Muito, e o Kishimoto ele pega o personagem e cria a história muito bem feita sobre uma coisa ligando a outra, e eu acho muito top isso. É, gente, um dos animes mais top que eu já vi. E não é assim, as partes de luta que eu mais, não são as partes de luta que eu mais gosto, as partes de luta que eu mais admiro num anime são essas partes assim, Tipo, entre família, né? Família, porque... as coisas que acontecem é muito top. Eu acho top demais. E 10, não tem jeito. É. E foi isso, pessoal. Esse foi o vídeo de hoje. Quem gostou, se inscreva no canal. Deixe seu like, ative o sininho. E comenta se você quer que a gente reaja a algum vídeo. Valeu!